Fala pessoal, tudo bem com vocês? Caísa. Olá pessoal, tudo bem? Ela gravou Minecraft comigo, né? Aquela que só fala palavrão. Ela acha que ela não vai aparecer nesse vídeo nem eu. Esse vídeo eu vou trollar minha amiga. Essa aqui que tá na foto aqui comigo. Meu Deus, não acho uma mulher vazio. Essa aqui que tá na foto comigo, a Camila. Eu vou trollar ela dizendo que eu vou mudar de escola. Ó, meu Deus. Pra mostrar o coisa dela. Ó, aqui, né? Ó, a foto dela, nossa, na escola. Vamos lá, eu vou falar com ela. A gente tá falando um tempo, mas eu vou falar assim, né? Que? Vamos lá, galera. Tá, mas eu vou... Então, galera, a Isadora tá aqui comigo e ela já sabe, daí ela tá falando Isadora. Ai, galera, a trollada eu vou trollar ela dizendo que eu vou mudar de escola. Você falasse isso. Não falei, não. Falei? Falou. Tá, desculpa se eu falei. Vamos lá. Vamos ver como ela vai agir. É muito malzinho. Ai, meu Deus. Tá ligado que a pegada aqui é diferente. Não, Camila, sou eu, ó. Tô até mandando áudio. Ela vai ficar puta comigo, né? Mas, né? É que a gente tava marcando de ir no shopping, né? Eu e a Camila, a Isadora, a Bianca e a Mirelle, que são minhas amigas. Daí... Daí eu vou falar pra ela que depois disso minha mãe pediu pra mim, minha mãe disse que eu vou mudar de escola, que ela não quer mais que eu estude no Frino. Que eu sou uma bota, fala assim, sei lá. Ele fala que vou mudar pra uma escola. Não é. Porra. Escreve um pouquinho rápido, né? Camila, eu preciso te falar um negócio, tá? Porra, é muito sério. Ó, ela saiu do online, ela me deixa no vácuo, assim. Camila, eu preciso te falar um negócio, tá? A gente não liga que a tela escureceu porque a Isadora colocou o dedinho ali no sensor, daí ele apaga. Sério? Sim. Onde? Ó, peraí. Viu? Porra, é muito sério. Peraí, eu vou ver o áudio disso aqui pra... Mudar. Falando pra vocês. Para, cara, de colocar áudio meu no vídeo. Essa era uma psicopata. Meu apaga mesmo não colocou na mão. Galera, meu Deus do céu, a Camila não tá me respondendo mais. Acho que ela ficou meio brava, sabe? Aí ela viu. É tudo onde que eu. Que é Adriana? Adriana, é uma escola. Sério. E tanto... Disse que a gente vai Você no... não coloca no YouTube, parece isso aqui, ó. Eu sei. Não é isso. Isso aqui, ó. Porque tem que fazer login. Shopping. Mas eu não sei assim. E... Fala com a minha mãe ali. E daí... Depois... Vou... mudar. Ela vai ficar bem brava comigo, né? Mas fazer o quê? Vamos lá, né? Vamos ver o que ela vai responder. Que demora.
É um pouco diferente, tá? Uhum. Vamos lá. Tu gosta de carne moída? É hambúrguer de carne moída. Meu Deus, para de falar de comida. Ela não bloqueou. Muito triste. Fazer o quê? Galera, eu já menti pra ela na escola que ia mudar de escola, só que daí ela já ficou meio pensativa, né? Daí eu fui fazer essa trolla com Deixa eu ela. ver um negócio rapidinho. Não. Peraí. Viu? Ela acabou de falar. Pô. Meu, cara, tô tendo muita dificuldade. É porque esse teclado aqui não ajuda. Vou aguentar. Não vou aguentar sem tu. Peraí, deixa eu ver o que na escola tu disse. Na escola tu disse. Ai, ela não vai acreditar, galera. Não adianta, a Camila não cair nessas pegadinhas. Pegadinhas estroladas. Não cai, não adianta. O que ela colocou? Ai, Isadora. Como é que eu não sabia que você escreveu? Ai, Isadora. Não é porque tu escreveu mudo. Não é a Isadora se quiser mando áudio. Ó, Camila, se tu quiser eu falo tudo em áudio. Eu vou mudar de escola. Depois a gente ir no shopping. Que a gente vem no sábado, né? Daí eu vou segunda-feira pra aula. Daí depois, terça-feira eu já não vou mais. Porque, meu Deus. Porque já vou ter mudado pra Adriana. Não é a Maria que fala no áudio. Galera, sessão de prova aqui que eu tô escrevendo. Ela não cai, Camila. A Camila não cai. Camila, essa aqui que tá no meu colinho ali, né? A primeira da que chega na foto é a Bianca, lá atrás sou eu, depois é a Camila, depois é a Nathalie, depois o guri de camiseta branca é meu amigo, que eu esqueci o nome. Meu Deus, que demora. Cadê o... Cara, a Camila tá digitando. Que demora. Os grupos que eu tô junto com ela. Galera, a gente tem muito grupo junto. E tudo ela me tum. Eu sou pequena. Que? Ai, que fofinho. Ai, que mentira, mas Isabel, se tu é minha amiga de verdade, tu fala a verdade, tu vai mudar de escola. Sim. Galera, eu vou ter fácil por vocês, eu tô mentindo pra ela. Se tu for terça pra escola, nunca... Tá. Eu não posso terça-feira pra escola mais. Porra, tu nem vai me dar adeus, né, Camila?
Deus, né, Camila? Oi, tô. Ah. Oh, tu é bem amiga, né, cara? A primeira pessoa que eu queria falar era pra ti e tu é muito amiga, meu Deus. Meu Deus, galera, Camila, oh, se eu for pra uma escola, é uma amiga muito boa. Ninguém me dá tchau, né? Que demora pra ela responder. Ai, ela saiu do online. Ai, ela não gosta de falar comigo. Então, galera, o vídeo já ficou muito longo, então eu vou dizer pra ela que é trollada. Peraí, eu vou tentar... Tem o tempo de ela coisar. O quê? Acreditar. Né, mas eu vou ligar pra ela. Oi, tô aqui, calma, eu ela desligou da minha cara. Ela desligou da minha cara. Camila. Oh. Camila. Camila. Ô, Camila. Camila. Fala pra ela. Camila, eu preciso te falar um negócio. Posso falar é outra coisa. Se eu falar, eu vou falar a verdade pra ela. Camila, eu preciso te falar um negócio. Posso falar é outra coisa. Meu Deus, tô caindo aqui, galera. Eu tô com muito medo de enviar. Tô com muito medo de enviar, galera. Ai. Ela me bloqueou. Uou, bicho. Ai, meu Deus. Eu falo pra ela mandar beijo pro canal. Sério, fala aí, fala com ela pelo teu. Fala. Fala sério, cara. Galera, vocês viram o que eu faço pra vocês? Ai, meu Deus do céu. Então, pessoal, consegui que ela me desbloqueasse. Graças a Deus, né? Então, vamos lá. Camila, ó, é uma trollada, desculpa, tá? Manda beijo, por favor, por favor. Ó, é uma trollada, desculpa, tá? Manda beijo, por favor, por favor. Vamos lá, pra ela responder. Então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o joinha, se inscreva no canal. A Isadora, ela tá bem brava. A Isadora, a Camila não. A Camila tá bem brava comigo, galera. Merece muito like. Ui, ela falou palavrão, galera. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. Um beijo e até os próximos vídeos.